Novidade no campo, Epagri lança o SC125, o mais recente cultivar de arroz desenvolvido pela empresa. Evento integrou a terceira abertura oficial da colheita de arroz irrigado de Santa Catarina. Aproveitando o momento, hoje você vai conhecer o Projeto Arroz. Santa Catarina é o segundo maior produtor nacional. Veja como o trabalho da Epagri contribuiu e muito para que o Estado alcançasse essa posição de destaque. Tem também Ostra e Cultura. Com a produção nacional concentrada no litoral catarinense, Epagri atua na pesquisa e assistência técnica junto aos maricultores. Veja por que somos líder na produção de moluscos. E ainda, você já ouviu falar de formigas cortadeiras? Provavelmente os produtores de pinos e eucaliptos, sim. Hoje elas são a maior praga em plantios florestais do Brasil. Saiba mais no programa de hoje. Olá, SC Agricultura no Ar, começando agora mais uma edição do programa de TV da Epagri. A Epagri lançou na semana passada mais um cultivar de arroz irrigado, é o SCS-125. Desenvolvido de acordo com as condições do clima e do solo catarinense, ele é recomendado para todas as regiões do estado. Com alta produtividade e boa sanidade, o SCS-125 é mais uma ótima opção para os rizicultores. O SCS-125 é o 33º cultivar de arroz irrigado lançado pela Epagri. O material foi desenvolvido na Estação Experimental de Itajaí, que é uma referência nacional em pesquisa pública com o grão. É um material bastante rústico, com um arranquio bastante rápido, uma capacidade de fechamento, além de apresentar uma grande produtividade. Nos nossos diferentes ensaios em Santa Catarina, ela tem demonstrado uma produtividade superior a 10 toneladas por hectare. No início, assim, na germinação, ela se apresentou muito boa, ela germina muito bem, até mais rápido que as outras variedades. Ela cresceu muito bem, assim, aparentemente. E está olhando, assim, uma lavoura muito boa. Então vamos esperar para ver o resultado final agora, estamos na expectativa, né, de ter uma boa produtividade, para ver se, mas com certeza eu acho que ela vai ser uma variedade que veio para ficar. É um evento hoje muito importante para a Epagri, né, onde a gente vem apresentar. O lançamento aconteceu em Rio do Sul como parte da terceira abertura da colheita de arroz irrigado de Santa Catarina, promovida pela Cravil. Na ocasião, Olímpio de Paula, importante personagem no desenvolvimento da cultura do arroz em Santa Catarina, foi homenageado. Em decorrência da pandemia, a cerimônia de lançamento e abertura da colheita foi restrita às autoridades. O público pôde acompanhar o evento de forma online. É um momento que respalda anos de trabalho, né, de seleção, trabalho criterioso, árduo, de uma grande equipe comprometida com a cadeia produtiva, e que é o momento de apresentar a nossa tecnologia à sociedade. Então é o momento da gente expor isso, né, de anos de trabalho, uma tecnologia nova, um comprometimento com a cadeia, que vem trazer maior produtividade, né, que vem trazer melhores condições produtivas ao nosso produtor. E essa colheita, ela representa a celebração do trabalho do produtor, da pesquisa e da extensão através da Epagri e também o fortalecimento do cooperativismo em Santa Catarina. Eu sempre defendi e continuo defendendo que a parceria privada e pública é uma das melhores parcerias que pode existir, desde que ela for feita de forma correta, né? E é o que nós estamos fazendo. Nós temos atividades produtivas cada vez mais sustentável ambientalmente e nós devemos muito ao setor de pesquisa da Epagri, que há anos, né, tem estado à frente desse projeto que orgulha todos nós. O cultivar SCS-125 estará disponível para os agricultores na próxima safra e pode ser adquirido na ACAPSA, Associação Catarinense dos Produtores de Sementes de Arroz Irrigado. No próximo bloco, Projeto Arroz,
Conheça o importante trabalho da Epagre, que há décadas impulsiona a cadeia produtiva no estado. Tem também o problema gerado pelas formigas cortadeiras na produção de pinos e eucalipto. E ainda hoje, produção de moluscos e a liderança catarinense do setor. Veja por que nosso litoral é perfeito para o cultivo de ostras. Fique com a gente, nós já voltamos. De volta e ainda no tema risicultura. Hora de conhecer uma das ações mais relevantes da Epagre para a cadeia produtiva. É o Projeto Arroz. Ele existe desde 1976 na Epagre. Por meio dele, uma equipe multidisciplinar especializada direciona seus conhecimentos e esforços para essa que é uma das culturas mais importantes do estado. Não é à toa que Santa Catarina é o segundo maior produtor de arroz do país. O arroz irrigado no estado de Santa Catarina destaca-se pela sua importância social e econômica. São cerca de 5.900 estabelecimentos agropecuários localizados em 93 municípios que têm na risicultura sua principal fonte de renda. Na grande maioria, são pequenos e médios agricultores que utilizam predominantemente mão de obra familiar. O estado possui o segundo maior volume de produção de arroz do país, alcançando mais de 1.254.000 toneladas na safra 2019-2020. Os avanços alcançados possibilitaram um aumento na produtividade média do estado, de 2.300 quilos por hectare em 1976, saltamos para 8.400 quilos por hectare na safra de 2020. Para alcançar esses números, diferentes ações foram realizadas, como investimentos públicos e privados na sistematização das áreas de cultivo, mecanização das diferentes etapas da cultura, desde o preparo do solo até a colheita, intensificação das ações da assistência técnica pública e privada, e tecnologias e informações geradas pela pesquisa agrícola, como o desenvolvimento de cultivares de arroz adaptados às condições edafoclimáticas do estado. A atuação da Epagre por meio de ações da pesquisa agropecuária e extensão rural foi fundamental para o desenvolvimento do setor. Um exemplo foi o apoio e o incentivo da empresa às atividades voltadas à produção de sementes de arroz de Santa Catarina, que é o mais bem organizado dentre os demais estados produtores. Atualmente, 80% do volume de sementes utilizado pelos produtores de grãos pertencem às categorias C1 e C2. Além de abastecer o mercado catarinense, 40% da semente aqui produzida é exportada. Desde 1980, o Programa de Melhoramento de Arroz Irrigado da Epagre desenvolveu 25 cultivares de arroz adaptados às condições ambientais e às exigências do mercado de Santa Catarina. Projeto Arroz, desde 1976, desenvolvendo pesquisa e extensão para a cadeia produtiva do arroz irrigado. Resultado de uma parceria entre as duas empresas públicas de pesquisa, Embrapa e Epagre lançam na próxima semana um vídeo técnico completo sobre o manejo de formigas em plantios florestais. São as chamadas formigas cortadeiras. Elas são hoje as principais pragas em cultivo de pinos e eucalipto. Confira agora uma prévia sobre o vídeo e nas próximas semanas você assiste aqui no SC Agricultura o material completo, dividido em dois episódios. Vale a pena aprender mais sobre o assunto. Formigas cortadeiras são a principal praga em plantios florestais no Brasil e causam bastante preocupação em plantios de pinos e eucalipto.
anos de pesquisa científica possibilitaram conhecer melhor essas formigas e propor formas de manejo e controle para a redução de danos e maior sustentabilidade dos plantios florestais. Para tornar essa informação acessível a todos que se preocupam com sanidade florestal, Embrapa Florestas e EPAGRE transformaram as principais informações em um vídeo didático. Como reconhecer saúvas e quenquens? Como reconhecer o ataque nas plantas? Quais os principais danos em pinos e eucalipto? Quais as épocas de controle? E em que etapas do plantio deve ser feito? Como realizar o manejo e aplicação dos produtos de forma a não agredir o meio ambiente? Acesse, conheça, saiba mais. E atenção, você pode acompanhar o lançamento oficial do vídeo ao vivo no dia 1º de março, às 2 da tarde, no canal da Embrapa, acessando youtube.com/embrapa. A seguir, um litoral privilegiado para a produção de moluscos. Santa Catarina concentra a produção nacional e melhora técnicas de cultivo. Conheça as fazendas marinhas que são referência na ostreicultura. É depois do intervalo, em instantes aqui no SC Agricultura. Só um litoral privilegiado com as condições ideais de cultivo. É uma ação conjunta entre maricultores e entidades de pesquisa, assistência técnica e extensão rural. Produtores formalizados, capacitados, que utilizam técnicas de cultivo responsáveis e eficientes. Vamos ver agora porque Florianópolis é o maior produtor nacional de ostras. A produção brasileira de moluscos está praticamente concentrada em Santa Catarina. O cultivo catarinense é responsável por mais de 99% da produção nacional. Por ano, são cerca de 20 mil toneladas de moluscos. Entre eles, está a ostra. A capital Florianópolis é o município com maior produção do Brasil, com 70% do cultivo. Características como o litoral recortado, que protegido de fortes marés e de ventos, e a temperatura da água permite que a ostra seja produzida aqui em Florianópolis. Mesmo em Santa Catarina, tem municípios com produção de moluscos bivalves que não conseguem produzir a ostra, porque na fase de juvenil, são municípios com água um pouco mais quente que a daqui. Então, a participação de Santa Catarina, principalmente na ostricultura, no mercado nacional, é de 90%. Atualmente, Florianópolis tem 90 fazendas marinhas em funcionamento. Esta é uma delas, localizada no bairro Santo Antônio de Lisboa. Um rigoroso controle de qualidade faz dela uma das maiores produtoras do Brasil. Hoje, a nossa estrutura fixa, né? Nós trabalhamos com uma estrutura que chama parreira fixa ou cultivo de mesa, né? Ela tem 1.780 metros quadrados, ela comporta 3.150 lanternas em lotação, né? Em volta dessa estrutura fixa nós temos a área de caixas de assentamento e os travesseiros, que nós chamamos de acelerador de crescimento. E os nossos números aí são 2 milhões de sementes colocados anualmente e trabalhamos aí com um pouco mais de 100 mil dúzias de ostra ano. É uma estrutura bem compacta e com alta produtividade, né? Aqui é utilizado o sistema elevado fixo, método que traz inúmeros benefícios durante todas as fases de produção. É uma estrutura compacta, né? De fácil visualização, mas principalmente fácil acesso. Nós trabalhamos com qualquer tipo de maré, nós trabalhamos com qualquer tipo de ondulação. Lógico que a gente precisa se adequar aos horários, né? Leonardo também possui agroindústria de processamento e restaurante especializado. São mais de 30 pratos à base de ostras, com receitas premiadas internacionalmente.
Na verdade, a gente procurou nesses 20 anos de restaurante, 30 anos de Fazenda Marinha, manter um padrão. Então nós achamos um padrão para o nosso cliente e a gente mantém esse padrão tanto na entre-safra, que é o momento onde se tem mais dificuldade de ter os animais prontos para comercialização, como na alta safra, na alta temporada de ter os produtos. Ainda em Florianópolis, no bairro Ribeirão da Ilha, conhecemos a Fazenda Marinha do produtor Vinícius Ramos, que também é referência nacional em gestão e produção. Então, a gente atua somente dentro de Florianópolis, por isso que a gente foi agora agraciado pelo selo de expansão municipal, a primeira empresa a ter o selo de expansão municipal de Florianópolis. Então, a gente atua só no mercado local, em todas as regiões, norte, sul da ilha, leste, oeste. A gente passa 300 quilômetros rodando dentro da ilha, diariamente. E a gente tem uma produção estimada de 90 a 100 mil dúzias ano. Essa é a nossa comercialização de ostras dentro do município de Florianópolis. O produtor tem um sistema de manejo informatizado que permite maior controle sobre as etapas de crescimento, classificação e comércio. Além disso, a localização da área de cultivo favorece a alta produtividade. A gente tem uma proximidade do mar aberto muito grande, a gente está a 900 metros do oceano. Isso ajuda muito na qualidade da ostra. A ostra fica mais salgada, a salinidade é mais alta. A temperatura da água é mais baixa, a ostra fica mais gorda. E a gente alia isso a uma unidade de beneficiamento higiênica. Tanto para os funcionários, que é uma mesa um pouco mais alta, de inox, uma área limpa para trabalhar. É mais saudável para o trabalhador, consequentemente mais saudável para a produção de ostras. A ostra sai. A gente continua o que a natureza nos deu dentro de uma unidade de beneficiamento higiênica, né? As fazendas marinhas de produção aquícola são obtidas por meio de cessões diárias, espaços que variam de meio a 3 hectares. Em todo o estado, são cerca de 570, distribuídas em 12 municípios do litoral, localizados entre Palhoça e São Francisco do Sul. Na maricultura, o grande ponto hoje é orientar a legalização das propriedades, tanto para o produtor e para a área cessionada, quanto para os resíduos. Agora a Pagre está iniciando um trabalho no Ribeirão para fazer compostagens. Esse composto vai ser analisado por pesquisadores da Pagre para destinar o melhor uso dele. Tanto no processamento, a Pagre orienta que eles sejam processados em agroindústria. O produtor que não tem como montar uma agroindústria, a gente orienta que ele terceirize a função de passar para um entreposto legalizado. Ele pega seu produto, leva numa agroindústria e sai com a certificação que dá garantia para o produtor. A gente também trabalha na orientação de gestão da propriedade, principalmente a financeira. As sementes, que é como tudo começa, são fornecidas pela Universidade Federal de Santa Catarina por meio do Laboratório de Moluscos Marinhos. Graças à pesquisa científica, a instituição tem hoje capacidade mensal de entrega de mais de 40 milhões de sementes. A EPAGRE, por meio dos escritórios municipais, além do SEDAP, que é o Centro Especializado em Aquicultura e Pesca, atua ao lado dos produtores. São capacitações, elaboração de projetos, demarcação de áreas, introdução de novas tecnologias e orientação no manejo. A EPAGRE atua, eu acho que em várias pontas. A gente tem a troca de tecnologia, a troca de informações, tem um extensionista que vem a campo em algumas dificuldades, ou nós vamos até a EPAGRE, ó, tá acontecendo isso, o que vocês acham disso. Tem a linha de financiamento, de créditos, então a EPAGRE atua, acho que em todas as pontas da necessidade da cadeia produtiva. Quando a gente tem a presença de um extensionista fazendo análise junto daquilo que a gente segue de planilhas de controle, fica muito mais fácil a percepção, né? Uma dedicação recompensada pela qualidade. É a segurança alimentar em primeiro lugar. O que faz Santa Catarina o estado líder e referência nacional em boas práticas de produção, manipulação
e comercialização de moluscos. A edição de hoje do SC Agricultura fica por aqui. Tem mais conteúdo sobre agricultura, pesca e pecuária catarinense nas redes sociais da EPAGRE. Obrigada a todos pela companhia de sempre e até semana que vem.